Neste 27 de outubro, aconteceu o 8º Festival de Educação Física, promovido pelo curso de licenciatura da ACES UNITA. Na ocasião, em torno de 600 estudantes de escolas públicas e particulares que são atendidas pelos estágios da licenciatura em Educação Física participaram do festival. E esse ano tive o cuidado de trazer o pessoal do terceiro ano, né, para eles terem um pouco de momento diferente, tirar um foco um pouquinho dele do Enem. Então esse momento foi ímpar que a SES está promovendo e eu fiz questão de trazer eles para cá. Atividades esportivas e lúdicas foram o mote do Festival de Educação Física, que envolveu mais de 50 monitores e uma extensa equipe de professores que fizeram desta edição uma das mais animadas. Para o professor Tiago Seixas, organizador do Festival de Educação Física, a atividade é uma oportunidade de congregar a comunidade atendida nos estágios com todos os estudantes de licenciatura. E a gente vê com excelentes olhos essa experiência, uma vez que os nossos alunos eles têm a oportunidade de colocar em prática boa parte dos conteúdos que eles aprendem em várias disciplinas, praticamente o curso inteiro, desde o estágio, que eles estão acompanhando essas crianças nas suas escolas, que são escolas públicas municipais e estaduais aqui de Caruaru, e com relação aos conteúdos que eles aprendem nas próprias disciplinas, como, por exemplo, as teorias e metodologias da dança, da luta, dos esportes coletivos, por aí vai. Então, assim, medir a dimensão do que representa isso é muito difícil, porque realmente é algo imensurável.